Fala galera, meu nome é Anderson Garcia e hoje a gente vai falar sobre termogênese, mas antes de começar, já se inscreve no canal aí, dá aquele like para ajudar na visibilidade do canal, eu já fico muito agradecido e vamos pra vinheta. A termogênese tem tudo a ver com energia, e a energia é medida em calorias, e as calorias entram no nosso corpo através dos alimentos que ingerimos. Termogênese é um processo metabólico durante o qual seu corpo queima calorias para produzir calor. Vários fatores induzem a termogênese no nosso corpo, como exercícios físicos, dietas e a temperatura ambiente, e alguns alimentos específicos. A termogênese promove a perda de peso porque aumenta a queima de calorias do seu corpo. Embora induzir a termogênese possa ajudá-lo a queimar mais calorias, uma dieta de baixa calorias e atividades físicas são indispensáveis para que você possa perder peso com eficácia. Como induzir a termogênese? O primeiro tipo é induzido pelo exercício. Nossos músculos, eles precisam criar calor para trabalhar. E um músculo que trabalha quente é muito mais eficaz do que um músculo que trabalha frio. Logo, estamos produzindo calor e queimando calorias. A outra forma é chamada de termogênese termorreguladora, que se refere a manter a temperatura do corpo humano regulada. A temperatura média do corpo humano é de 36,5 graus Celsius. E existem dois tipos de termogênese termorreguladora, as com tremores e as sem tremores. Os tremores ajudam que o corpo crie calor. Ao redor dos nossos pelos há um pouco de músculos que faz com que eles levantem, criando assim uma cobertura natural, também fazendo com que o corpo se aqueça. A termogênese sem tremores se enquadra na terceira classificação, que é a termogênese induzida pela dieta. Ou seja, alguns alimentos têm propriedades que estimulam o aumento da temperatura corporal. Como aumentar a termogênese a favor do emagrecimento? Se para gerar calor seu corpo precisa queimar calorias, logo, quanto mais calor você gerar, mais calorias você queimará, certo? E mais rápido você vai atingir o seu objetivo de perda de peso. A boa notícia é que você pode aumentar efetivamente a queima de calorias estimulando a termogênese no seu corpo. Termogênese estimulada pelo exercício físico. Durante o exercício físico, as células musculares queimam muitas calorias a fim de fornecer energia para a contração muscular. Embora a maior parte dessa energia é para impulsionar a contração, uma quantidade considerável de energia é perdida em forma de calor. Este processo termogênico é a razão pelo qual a temperatura corporal aumenta durante o treino e você começa a transpirar. Quanto mais você se exercita, mais energia é liberada como calor. Apesar do principal efeito de queima de energia no exercício físico ainda seja a contração muscular, quanto mais calorias você queima, mais peso você irá perder. Contudo, a maioria das pessoas já sabe que o exercício físico pode queimar uma grande quantidade de calorias e produzir muito calor em seu corpo. Mas o que muitos não sabem é que mesmo após o seu treino, o corpo continua queimando uma quantidade considerável de calorias. Uma pesquisa mostrou que nosso corpo pode queimar uma quantidade considerável de calorias mesmo após o término de nosso treino. Os cientistas chamam isso de queima de calorias após o exercício, ocasionada pelo excesso de oxigênio após o exercício. 800 calorias de corrida não são as mesmas 800 calorias de caminhada. Então qual é a melhor forma de se exercitar visando o desempenho máximo de queima de calorias, sendo que eu já queimei as calorias no treino? Em um treino, homens e mulheres exerceram 70% de intensidade durante 30 minutos. Os homens queimaram 140 calorias extras e as mulheres queimaram 121,5 calorias extras nas 3 horas após o exercício, apontou um estudo. Em outro estudo, durante 80 minutos de exercício físico com 50% de intensidade, foram queimados somente 28,5 calorias após o exercício. Quando o mesmo exercício foi realizado durante 80 minutos com 75% de intensidade, 150,5 calorias extras foram queimadas nas horas após o exercício. Então, se você andar por 2 horas e queimar 800 calorias e correr por 1 hora e queimar as mesmas 800 calorias, a quantidade total de calorias que você vai queimar não vai ser a mesma, pois correr é muito mais intenso do que você está andando. Logo, você vai queimar mais calorias extras após uma corrida. Como você pode ver, quanto mais intenso for o seu exercício físico, maior a queima de calorias antes e após dele. Termogênese ativada por baixa temperatura. Nossa temperatura, ela é regulada por uma região do cérebro chamada hipotálamo. Esse termostato recebe sinais de receptores que temos ao redor do corpo, que detectam a temperatura corporal. Quando a temperatura do corpo começa a cair, por exemplo, em respostas a temperaturas frias, o hipotálamo envia um sinal para os músculos começarem a se contrair. Essas contrações musculares ajudam a produzir calor e manter a temperatura do corpo. Assim, se expor ao clima frio pode impulsionar seu metabolismo à termogênese. Um estudo analisou pessoas que se mudaram da Califórnia para a Antártida e viveram lá por mais de 5 meses. Por terem mudado de um ambiente quente para um ambiente extremamente frio, eles foram capazes de comer 40% a mais de calorias sem ganhar qualquer gordura corporal.
Logo, pela termogênese induzida pelo frio, uma pessoa que consome 2.000 calorias na Califórnia conseguiu comer 2.800 calorias na Antártida sem ganhar peso algum. Termogênese ativada pela dieta. As substâncias termogênicas estão naturalmente presentes em vários tipos de alimentos. Um estudo publicado no International Journal of Obesity em 2005 relata que comer alimentos termogênicos aumenta de 4 a 5% do seu processo efetivo de queima de gordura. E seu organismo é capaz de queimar de 10 a 16% de gorduras presente no seu corpo. Alimentos como café, chá verde, pimenta, entre outros. O consumo de pimenta em geral aumenta a termogênese e pode potencialmente ter um efeito significativo sobre os efeitos de saciedade e oxidação da gordura. De acordo com a doutora Margaret Westerterp e seus colegas do Departamento de Biologia Humana da Universidade de Maastricht, na Holanda, um artigo publicado em 2006 na revista Physiology and Behavior, a capsaicina, uma substância responsável por dar o sabor picante da pimenta, ela tem sido responsabilizada por aumentar a termogênese. Em estudos, homens e mulheres japoneses que consumiram refeições com capsaicina, os participantes experimentaram um aumento significante no gasto de energia após o consumo da refeição picante, de acordo com a doutora Westerterp. Cafeína. A cafeína pode aumentar a liberação de calorias das suas reservas de gordura corporal. Foi provado por estudos científicos que a cafeína estimula a termogênese no nosso corpo, mas ela não apenas ajuda a queimar caloria através da termogênese, como também pode ajudar a liberar mais gorduras das reservas de gordura corporal. Isso não só ajuda você a se livrar daqueles pneuzinhos mais rápido, bem como ajuda a proteger a massa magra corporal durante a queima de gordura rápida. Canela. Aumenta o metabolismo basal. E pra quem não sabe o que é metabolismo basal, dá uma olhada nos vídeos anteriores aí onde eu falo como eu montei minha dieta. Lá eu explico certinho como é que funciona o metabolismo basal. A canela é rica em cálcio e mineral e ela também te ajuda a perder peso e com o tempo melhora a sua sensibilidade à insulina. Óleo de coco. O óleo de coco contém principalmente ácidos graxos de cadeia média, gorduras que, quando consumidas, têm mostrado inibir a deposição das gorduras através do aumento da termogênese e queima de gordura. Proteínas. As proteínas são vencedoras absolutas quando se trata de aumentar a sua taxa de queima de calorias, com termogênese induzida pela dieta. A proteína, ela é o mais termogênico dos três macronutrientes, que são eles carboidrato, proteína e gordura. De acordo com o estudo, você pode queimar de 20 a 30% de calorias na digestão de alimentos que você come se você optar por fontes ricas em proteínas. Em outras palavras, se você comer um valor de 1.000 calorias de proteína, você pode gastar até 350 calorias para conseguir digeri-las. Isso explica, em partes, por que que as pessoas percebem que a composição corporal melhora em dietas ricas em proteínas. O corpo gasta muitas calorias nas quebras das proteínas. Além disso, você vai se sentir muito mais satisfeito em uma refeição rica em proteínas. E é isso aí, galera. O vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham entendido, espero ter ajudado de alguma forma. A termogênese é muito importante. Quem quer perder gordura, dá uma emagrecida aí. Pesquisa um pouco mais sobre isso. Caso você tenha alguma dúvida, deixa aí nos comentários e eu respondo assim que der. E valeu! Falou!